Olá, seja bem-vindo, bem-vinda. Vamos observar os resultados da Oi S.A. em recuperação judicial, referentes ao terceiro trimestre de 2023. Um breve histórico aqui do valor das ações. Primeiramente, estou utilizando a Oi BR3 como referência. Ela começou o ano valendo R$ 1,70. De acordo com o fechamento, último pregão, R$ 62 por ação. Uma queda de R$ 1,08 ao longo do ano, ou menos 63,5%. Já observando 12 meses atrás, ela estava sendo cotada a R$ 2,30, com base no último fechamento, R$ 62. Isso equivale a uma queda de R$ 1,68 por ação, ou menos 73%. Observamos aqui pelos gráficos, bem aqui no comecinho do ano, final do ano, começo do ano aqui, 1,70, e ela aqui desde o mês 3, ela passou um tempo aqui na faixa de R$ 1 e depois voltou a cair aqui, possivelmente já refletindo resultados do 2T23, e agora está aqui há um tempinho nos 59, 60, 70 centavos, oscilando por aqui. Então, a Oi tem uma história bem longa aí, né? Eu já fiz um vídeo comentando sobre os 10 anos da Oi, a evolução das ações e os resultados nos últimos 10 anos, caso você tenha curiosidade em assistir para entender o que aconteceu aí nestes últimos 10 anos, mais especificamente, né? Mas é uma história que vem de longe, ali 2009, com a crise de 2009 também, afetou bastante. Muitas ações têm esse movimento aqui na bolsa em 2009, com a crise. Enfim, né? É uma situação bastante complexa. Vamos ver os resultados então. Vamos comparar primeiro as bases aqui: anual, depois trimestral e os 9 meses, ok? Mas tendo uma visão panorâmica aqui, a gente vê muitos números vermelhos, né? Então já é um sinal de alerta. Aproveitando, se você estiver gostando, por favor, curta o vídeo. Isso é muito importante para o vídeo. Inscreva-se no canal caso não esteja inscrito. Obrigado e vamos aos números. Margem EBITDA reportado de menos 2,6 para 15,8. Variação aqui 18,3 pontos percentuais. Margem bruta, menos 8,6 para menos 8,1. Variação de 0,6 ponto percentual. E a margem líquida, menos 110 para menos 116. Variação de menos 6,3 pontos percentuais. Já a receita líquida passou de 2,7 bi no 3T22 para 2,4 bi, uma queda aqui de 348 mil, ou menos 12,6%. O lucro bruto passou 238 mil para 195, uma melhora aqui no número negativo, melhorou 43 mil. Já o EBITDA reportado passou de menos 71 para 382, uma melhora aqui 453 mil. E o prejuízo saiu de menos 3 bi para menos 2.800, melhora de 232,7 mi. Apesar de algumas melhoras aqui em resultados negativos, números negativos, a situação é bem crítica ainda, né? Então, observando aqui a base anual, os resultados não parecem muito bons. Vamos ver agora a base trimestral, 2T23 contra o 3T23. Margem EBITDA reportado passou de 1,7 para 15,8, ganho de 14,1 pontos percentuais. Margem bruta, 9,1 para menos 8,1, uma perda aqui de 17,2 pontos percentuais. E a margem líquida, menos 34,4 para menos 116, uma perda aqui de menos 82,5 pontos percentuais. Já a receita líquida passou do 2T23 de 2,454 bi para 2,421, uma leve variação aqui de 1,3% para baixo, também que era de receita aqui. Lucro bruto, 223 mil para menos 195, uma queda aqui, uma variação negativa de 418 mil. EBITDA reportado, 42 mil para 382, um ganho aqui de 340 mil. E o prejuízo saiu de 844 mi para 2,8 bi. Aumentou bastante o prejuízo aqui, 1,9 bi de aumento de prejuízo. Base trimestral. Também os números não parecem muito bons. Vamos ver os 9 meses. Margem EBITDA reportado 120% para 8,6, que era de 111,6 pontos percentuais. Margem bruta, 7,9 para 5,9, que era de 2 pontos percentuais. E a margem líquida,
27,1% negativo para menos 66,7%, queda de 39,6 pontos percentuais. Já os números, receita líquida passou de 7,8 bi para 7,4, queda de receita menos 5,4%. Lucro bruto, 616 mi para 438, queda de 28,9%. EBITDA reportado, 9,4 bi para 640 mi, queda de 93,2%. E o lucro aqui, prejuízo, saiu de 2,1 bi de prejuízo para 4,9. Então, aumentou aqui em 2,8 bi o prejuízo, um aumento de 133,1%. Já a receita líquida nos últimos 12 meses somou 10 bi. Lucro líquido, últimos 12 meses, menos 22,6 bi. E a margem líquida, 12 meses, negativa, menos 224,7%. O lucro aqui, prejuízo por ação no 3T23, ficou em menos R$ 4,29. 9 meses deste ano, 2023, ficou em menos R$ 7,49. E últimos 12 meses, menos R$ 34,24. Valor da ação, 67 centavos. PL 12 meses está negativo, 0,02. PVP está negativo, 0,02 negativo, e o VPA, valor patrimonial por ação, já que o patrimônio líquido da empresa está negativo, o VPA também é negativo, né? Então a gente paga aí 67 centavos numa ação que está valendo menos R$ 40,62. Número de ações 2T23 para o 3T23 não houve variação, valor de mercado 442 mil, sem dividendos últimos 12 meses, resultado financeiro líquido foi negativo, menos 2,4 bi, e a empresa está com um prejuízo acumulado aqui de 62,8 bi. Ok? É isso que eu tenho para falar em relação a Oi. Se você gostar, deixe o like, curta o vídeo, inscreva-se no canal, pode pôr nos comentários também quais são as suas opiniões, se você acha que tem recuperação, se você acha que vale a pena acreditar ou não. Enfim, né? É isso aí. Desejo muita boa sorte a todos, sucesso e até a próxima.